Olá, tudo bem com vocês? Boa tarde. Vocês estão bem? Espero que sim. Então vamos lá. Hoje a nossa aula é do dia 16 de março de 2022 e hoje é quarta-feira. E a tarefa de hoje é para vocês classificarem, né, os animais entre domésticos que podem conviver com as pessoas, certo? Tipo, por exemplo, o cachorro, o gato, o coelho, o cavalo, né? São alguns animais que eles podem conviver com as pessoas. Tipo, a gente pode ter alguns deles, né, a gente pode ter na nossa casa, ou pode ter no sítio, ou pode ter na fazenda, na chácara. Eles são animais domésticos que podem conviver com o homem. Eles são animais mais mansos, né, que é possível conviver. Ou, por exemplo, a vaca, o boi, né, são domésticos. Entre outros, são muitos. Já os animais silvestres são aqueles que vivem na natureza. A gente não pode ter contato próximo. Além do que, eles são selvagens, eles são da natureza. Então, eles não são domesticados, certo? Então, por exemplo, os animais que vivem no mar, né? Tubarão, golfinho, baleia, entre outros, eles são silvestres, eles são lá da natureza. Por exemplo, a girafa, o leão, o tigre, o leopardo, a onça, o hipopótamo, o elefante, eles não são mansos. Eles são selvagens, eles são silvestres, eles moram na natureza, ou na floresta, ou no zoológico, né? E a gente é mais difícil, é mais complicado a gente ter contato próximo com os animais selvagens, ou seja, os silvestres, né? Entenderam? Então a nossa tarefa é essa. Aí tá pedindo para pintar os animais domésticos de vermelho e os animais selvagens de azul. Então, eu fiz um modelo aqui, ó, para vocês. Eu vou postar lá no grupo. Os de vermelho aí são os chamados, então, animais domésticos. E os de azul, né, são os chamados animais silvestres. Eu coloquei os nomes aí para vocês saberem, né? Aí nós temos o cavalo, nós temos o cachorro, o coelho, o porco, a galinha, que são domésticos, são animais mais que podem conviver com seres humanos. E os de azul, que é o leão, o elefante, o alce, esse pássaro que eu não identifiquei o nome, mas ele é silvestre, o tubarão e a girafa são silvestres, que não podem conviver próximos dos seres humanos. Eles vivem lá no zoológico, eles vivem lá na floresta, né, na natureza, certo? Então tá bom. Façam bem bonitinha a tarefa aí, pinta bem bonitinho e manda a foto da devolutiva para a professora. Um beijo, um abraço, fica com Deus. Qualquer dúvida, fala no privado da professora, tá? Beijo, tchau.